Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai entender o aviso prévio e ver como que funciona os pagamentos. Quer saber um pouquinho mais? Eu quero saber. Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Faça com mais de 83 mil inscritos que já se inscreveram aqui no canal. Contabilidade, empreendedorismo, educação financeira, curiosidades e muito mais é aqui no canal. Inscreva-se aí, é muito fácil e é gratuito. Curta também a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadetv, e siga no Instagram, @contabilidadetvbusiness. E para quem quiser seguir o meu perfil pessoal, @leotirraoficial. Bom, pessoal, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Quando você tem que sair da empresa, seja aí porque você pediu demissão ou porque foi mandado embora, você precisa conversar com seu chefe sobre o aviso prévio. Mas ele pode ser tratado de forma diferente no caso aí de uma rescisão sem justa causa ou uma rescisão com justa causa, por exemplo. Se for com justa causa, trata de um jeito. Se for sem justa causa, trata de outro jeito. Conhecer os seus direitos é mais uma maneira de garantir que você vai receber a rescisão que você merece. Por isso, eu quero que você entenda como funciona o aviso prévio em duas situações. Primeiro, para quem é desligado da empresa e para quem pede demissão é a segunda. Então, vamos ver aí primeiro o que é o aviso prévio. O aviso prévio é o tempo que um funcionário precisa trabalhar quando pede demissão e que também é um direito dele ao ser mandado embora. Esse período corresponde a no mínimo 30 dias. Preste atenção, período de aviso prévio é de no mínimo 30 dias e o empregado receberá o pagamento desses dias trabalhados em sua rescisão. De acordo com o tipo de demissão, existem três possibilidades. A primeira delas é o aviso prévio trabalhado. A segunda é o aviso prévio indenizado ou sem aviso prévio, é a terceira. No geral, o que muda entre eles aí são os pagamentos a que você tem direito e a necessidade de trabalhar ou não nos 30 dias seguintes à sua dispensa. Vamos conferir então juntos como que funciona e quais são os tipos de aviso prévio. Na situação 1, a empresa demite sem justa causa. A empresa exige que você trabalhe. Se a empresa mandou você embora e não houve justa causa, ela pode exigir que você trabalhe pelos próximos 30 dias, também chamada de aviso prévio trabalhado. Nesse caso, você tem direito a escolher entre duas opções: trabalhar 2 horas a menos por dia ou deixar de trabalhar 7 dias no final do prazo. Quem não cumpre esse período dos 30 dias ou falta em alguns dias, corre o risco de ter o pagamento deste salário descontado quando for o momento a receber sua rescisão. Por lei, a empresa deve liberar a rescisão no primeiro dia útil após o fim do contrato de trabalho, que é o último dia aí do aviso, né? Na situação 2, a empresa não deixa você trabalhar, porque é um aviso prévio indenizado. No caso de uma demissão sem justa causa, você tem direito a receber uma indenização da empresa quando ela não quer que você cumpra os 30 dias do aviso prévio. Nessa situação aí, a gente chama de aviso prévio indenizado. Você vai receber o salário deste período mesmo sem você trabalhar, mas o pagamento da rescisão deve ser feito em 10 dias corridos após a data da demissão. Saiba que essa rescisão, pessoal, não inclui somente o pagamento dos 30 dias do aviso prévio. Quem é mandado embora sem justa causa tem outros valores para receber também. Mas isso aí é um assunto para um próximo vídeo. E temos a situação 3, que é quando a empresa pede para você cumprir o aviso em casa, informalmente chamado de aviso prévio trabalhado em casa. Essa situação aí não existe por lei. O que acontece aqui é um acordo que a empresa propõe. Ela paga o aviso prévio no final dos 30 dias, como se você estivesse trabalhando normalmente, mas você é dispensado e pode ficar de boa aí em casa. Um dos motivos para a empresa propor essa condição é ter mais prazo para poder pagar a sua rescisão. Afinal, por lei, se optasse pelo aviso prévio indenizado, ela teria que depositar a rescisão em no máximo 10 dias após a demissão. Feito esse acordo, você vai receber o dinheiro somente após os 30 dias do aviso que não cumpriu. O que é importante considerar, pessoal, é que assim, caso você receba essa proposta, as empresas costumam cumprir o acordo e pagar seus direitos após os 30 dias. Então você realmente precisa esperar todo esse tempo. Se preferir não aceitar o acordo, talvez a empresa peça para você trabalhar durante o aviso. Pense bem nas condições para garantir a melhor negociação de demissão aí para você. E essas foram as três situações que englobam quando a empresa demite sem justa causa. Agora, pessoal, vamos ver quando a empresa demite com justa causa. Nesse caso, só tem uma situação: não tem aviso prévio, nem é aviso prévio trabalhado e nem aviso prévio indenizado. Quem é mandado embora por justa causa, preste atenção, por justa causa, não pode continuar na empresa e também não tem direito ao pagamento do aviso prévio. Além disso, pessoal, não dá para sacar o dinheiro que você tem no Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, o seu FGTS. Também você não pode receber o seguro-desemprego, o famoso seguro-desespero.
Apesar dessas restrições, você ainda tem direitos e talvez receba um pagamento da empresa. Nesse caso, o prazo para rescisão cair na sua conta é de 10 dias corridos após a data da demissão. Temos uma outra situação agora, que é quando o empregado pede demissão. Essa situação do empregado pedir demissão gera 3 variáveis. Vamos ver a primeira variável. Uma delas é que você cumpre o aviso, né? Nesse caso, você pediu a demissão e fez um acordo para cumprir o aviso prévio pelos próximos 30 dias. Ou seja, se trata de aviso prévio trabalhado. Então, quando esse prazo terminar, você vai receber o salário dos dias que foram trabalhados no aviso, porque as faltas podem ser descontadas. Além do valor proporcional, as férias, 13º salário, tudo isso será pago na rescisão no primeiro dia útil após o fim do contrato. Nesse caso aí, será o último dia do seu aviso prévio. Temos uma segunda variável aí quando você pede demissão, que é a seguinte: você não cumpre o aviso prévio. Se você pediu desligamento e não pode trabalhar nos próximos 30 dias, saiba que a empresa poderá te cobrar uma multa no valor de um mês de salário, que vai ser descontada no pagamento da sua rescisão. Esse caso é chamado de aviso prévio indenizado pelo trabalhador. Mas atenção, a cobrança da multa, pessoal, pelo não cumprimento do aviso prévio é facultativa por parte da empresa. Ela pode até deixar de boa para você. Apesar disso, saiba que você nunca precisará tirar dinheiro do bolso e devolver para a empresa. O pior que pode acontecer é ficar com a rescisão zerada, ou seja, sem dinheiro nenhum para receber. Não existe uma lei específica, mas o direito do trabalho entende que não existe rescisão negativa. A empresa só poderia descontar até o limite, ou seja, até zerar a rescisão. Como muitas empresas não cobram o aviso prévio do funcionário que pede demissão, tente negociar a sua saída e chegar a um acordo que seja bom aí para você e para a empresa. Nesse caso aí, o pagamento da rescisão deve ser feito em até 10 dias após a data de demissão. Preste atenção, 10 dias após a data da demissão. E temos também uma terceira variável aí, que é assim: você quer cumprir o aviso prévio, mas a empresa não deixa. Pois é, isso pode acontecer. Nesse caso, você não vai receber um aviso, mas a empresa também não poderá cobrar a multa. As regras de pagamento são as mesmas do aviso prévio indenizado, em até 10 dias corridos após a data de demissão. Então é isso, pessoal, essas são as situações mais corriqueiras aí do aviso prévio. É importante a gente entender a lei do aviso prévio proporcional. Desde outubro de 2011, os trabalhadores que são demitidos sem justa causa têm direito ao aviso prévio proporcional, que garante, além dos 30 dias de aviso, um acréscimo de 3 dias por cada ano completo trabalhado na empresa, limitado aí a 90 dias. Ou seja, o funcionário que completar um ano trabalhado vai ter direito a mais 3 dias, além dos 30 dias do aviso prévio. Para entender melhor como que funciona essa lei do aviso prévio proporcional, eu trouxe uma tabela para vocês. Vamos supor aqui, né, olhando a tabela: tempo de trabalho do lado esquerdo e do lado direito a coluna do aviso prévio. Antes do primeiro ano, são 30 dias, normal. Agora, depois de um ano de trabalho, o funcionário teria que cumprir 33 dias de aviso prévio. Depois de 2 anos na empresa, teria que cumprir 36 dias de aviso prévio. Depois de 3 anos, teria que cumprir mais 39 dias de aviso prévio. Ou seja, a cada ano vai aumentando 3 dias de aviso prévio. E assim por diante, né? 20 anos daria ali 90 dias de aviso prévio. Agora, uma dúvida muito comum é a seguinte: e se a empresa não pagar a rescisão no prazo? Antes de entrar com o processo, é importante conversar com seu chefe para entender o que aconteceu. A empresa vai ser obrigada a pagar uma multa de um salário quando perder o prazo do pagamento dos seus direitos. E para finalizar o vídeo a respeito do seguro-desemprego, o famoso seguro-desespero, se você foi demitido sem justa causa, pode tentar retirar o seu seguro-desemprego. Então, é muito importante ficar atento nisso aí. Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigado a quem acompanhou o vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. É muito importante também você deixar o seu gostei, compartilhar esse vídeo aí em todas as redes sociais para ajudar o seu familiar, o seu amigo que passa por essa situação. Afinal, o conhecimento nunca é demais e vai ajudar a gente nesses momentos de dificuldade, como por exemplo a hora que a gente perde um emprego. No final deste vídeo, eu vou deixar um link para você conhecer o canal parceiro aí, o canal Opinião Sincera, onde fala sobre automobilismo. Do outro lado, vou deixar um link para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, e no canto inferior, um link para você poder inscrever-se. Agora sim, pessoal, tô indo embora, hein? E que Deus abençoe a sua vida, pois sem Deus não somos ninguém. E até a próxima. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente! Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.